Pessoal, tô indo fazer uma carrada aí, vou carregar uns bezerros aí e juntar um bezerro aí pro caminhão maior pegar, né? Aí ó, seria acho que umas 2 viagens só. E aí eu vou estar mostrando aí como é que é o dia a dia aí no junta do bezerro aí. E lá vem chuva. Nós tá indo bem do lado dela. Vamos ver aí o que é que dá. Asfalto é só um pedacinho, hein, pessoal. Um pedacinho aí, já nós vai pro tapetão caipira aí. Na moralzinha. A boca não tá boa não, hein, pessoal. Fica aí um pouco pesado, chovendo, molhado. Já parou. Já foi pra beirada aí. Minha Carlotinha foi pro saco. Pior que eu tenho que subir aqui mais uma vez hoje ainda. Não veio todos os bezerros, 18 bezerrinhos, ficou 10 pra trás, vou ter que voltar a buscar 12 pra trás. Aí vamos ali. Tô vendo a prefeitura mexendo na estrada. Vamos ver o que que dá aí. Ali na frente tem uns morrinhos ali que acabaram de jogar cascai. Vamos ver o que que vai acontecer. Complicado. Vamos ver o que que dá aí. Olha aí, o caminhão da prefeitura acabou de subir aí, ó. Olha o piseiro.
E ali é eu que vou subir daqui pra lá. Ó, desce escorregando tudo. Agora eu não sei, tem uma ponte embaixo. Tem que entrar meio quente. Barulhão embaixo, não sei se no vídeo deu pra escutar, mas pegou embaixo. Agora eu vou ter que parar pra olhar, ver se não pegou meu radiador. Mas eu acredito que não, é só um peito de aço mesmo, que tem um peito de aço não muito forte, mas tem. Vou ter que parar pra dar uma olhada. Tukur parou aqui. Aô! Para boi, vai, vai. Aí pra nós subir, ó. Na outra viagem eu já lá no pé dela eu patinei, voltei, tive que entrar por outro lado pra subir. Mas descendo aqui devagarzinho. Ó, o menino parado ali, já não sei se tem alguma coisa trancando ali. Vamos ver, ele não mandou parar, né? Se tivesse alguma coisa trancando, ele tinha mandado parar. Ele não mandou, então vamos descendo. Tá limpa a estrada, né? Aí aquela hora eu entrei por ali, ó. Ó, vim até aí a roda dianteira. A minha Carlota pegou naquele barranco lá, ó. Antes de voltar de ré. Modelo aí, pessoal. Vamos ali, vamos soltar o carro para descer mais rápido aí, para nós carregar o caixote de novo. Falou!